E se o TJ tiver pronto aí, vocês me avisam. Beleza. Ele tá pronto, sim. Ele pediu pra fazer o countdown. Tá. É, e outra, E como. sua Como... tela do frente tá. Eu vou tirar. É, e como a votação lá deu pra roupa do. Da Jill lá, a sexy Jill. Eu não acho sexy, pra mim que ela é normal. E. Então vai ser a roupa, o costume Special 4. E é isso aí. Na hora que eu selecionar a roupa que vai começar, mas eu vou fazer a contagem. Ah, 3, 2, 1, vai. Bom, como o Baldo já tinha falado, só que no Resident Evil 2, existe um glitch, né, que é o Quick Shot, que é para aumentar a taxa de disparo, a velocidade, né, a diferença. Isso é por frame. Aqui a gente toma um golpe intencional, dois no caso, né? E eu estou usando, como eu estou na versão de computador, tem o door skip, que pula as cenas de abrir e fechar portas. Isso economiza bastante tempo na somatória final do tempo. September 28th, daylight. E é isso aí. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Bom, lembrando que nessa cena que rodida duas vezes no início, problema, você não precisa usar erva ou qualquer coisa porque o life é reseta, tá? Justamente. E outra coisa, o Resident Evil 3. O Resident Evil 3, ele tem muito RNG em muitas áreas diferentes. Posição e tipos de inimigos e senhas, por exemplo. O que que a gente vai. O que que eu vou querer focar aqui no seguinte é simplesmente a sorte de vir a Grenade Launcher no, na RPD. Porque se vir a Magno a gente vai ter um atraso. A primeira coisa que a gente faz aqui é vir aqui no basement. Como a gente tá com door skip. Na versão de computador, é a única versão que tem o door skip. É mais vantajoso entrar e sair porque pela porta, porque os zumbis tomam uma nova posição. E diferentemente de outras versões, seja elas de emulador ou de PlayStation, a versão de computador é a única versão que dá para selecionar as roupas, no menu inicial, sem ter que entrar na boutique. Que a gente vai ter que pegar uma munição de handgun aqui. Clicar para sair para a porta fica mais fácil para cutscene cortar. Nessa parte aqui é bastante interessante que tem um RNG. Que essa placa aí pode cair antes ou depois que eu utilizar o fogo aqui. No caso, vai cair depois. Porque, como eu cheguei perto da porta,
E não caiu. Isso aí, vamos lá pro primeiro Nemesis. Cizzy, se você puder depois, cara, diminuir o bitrate da sua stream. Diminuir? Poder dar uma melhorada. Então deixa eu pausar aqui. Deixa eu diminuir aqui. Peraí que eu já... O primeiro boss aqui é bem complicado. Existe um glitch que a gente vai bloquear ele aqui. Nemesis Percent é uma categoria bem complicada, principalmente no início. Porque o primeiro Nemesis a gente não tem ainda uma arma forte o suficiente. É basicamente isso, a primeira parte. A gente tenta travar ele aqui. Eu não tô falando muito porque é bem preciso esse glitch aqui. É bem complicado mesmo de se fazer. Então, pessoal, basicamente ele tá tentando prender os Nemesis no cenário, poder ganhar tempo para poder dar mais tiros nele, tirar mais life e derrotar ele mais facilmente. Isso aí, primeiro Nemesis já foi. É um dos mais difíceis, né? Até porque não tem nenhuma arma aqui e tal. Uma arma potente, né? Pra matar. E aqui vem o primeiro RNG. São 4 códigos. E pelo visto eu fiquei pelo último código, né? A sorte aqui é, sabe, né? Ah, o Jin seguinte. Ah. Espero que venha. Tem um momento específico para você apertar o botão de ação ou o botão de mira durante um ataque, e aí a Jill tem um movimento de esquiva. Basicamente é isso, cara. Isso, justamente. E quanto a esses códigos aí, são 4 possíveis.
Porque o dodge aqui no Resident Evil 3 funciona. O dodge, pra quem não sabe, é a esquiva. Funciona basicamente assim. Pode ser realizado tanto pelo botão de mira com a ação, ou seja, segurar R1 e pressionar o X, ou pode ser acionado apenas segurando o botão de mira, o R1, durante um ataque. O que a gente vai fazer aqui basicamente é tentar bugar o Nemesis. Esse glitch é bastante engraçado. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é fazer com que ele perca a bazuca. São alguns tiros, como você pode estar vendo aí. Pronto. Agora o glitch funciona aqui. O Nemesis realmente não consegue passar aqui. Basicamente é só sair e voltar. Bem simples mesmo. Final shot. Isso. Sem muita preocupação. Bora lá, o segundo Nemesis já foi. Droga, tô esquecendo uma coisa. Não podia. Tá esquecendo isso. Perdi um tempinho aqui. O problema da run de Nemesis Percent é isso. Alguns itens, eles ocupam, como ocupa muito espaço, você tem que deixar ele pra pegar depois, então você tem uma chance de esquecer eles, e é bem complicado mesmo. Fora essa categoria, a categoria mais complicada de se correr do Resident Evil 3 é a Nemesis Knife, que é onde você tem que matar todos os Nemesis, todas as fases, com apenas a faca. É praticamente super, quase impossível, mas é tudo jeito. E fora essa, a Nemesis Percent é a mais difícil de se correr, porque você tem que ter uma noção de jogo, de itens, diferentemente da N-Percent, que você só deve matar o que é próprio para ser matado no jogo, né? Apenas o essencial. Aqui agora a gente tá indo pro restaurante, onde a gente vai enfrentar o terceiro Nemesis. Aqui tem um dodge bem complicado de se fazer, que é passar por esses três sem ser pegado, bem difícil. Eu tô cheio, eu tô esquecendo. Droga. Eu vou guardar aqui. Isso.
isso por enquanto. Só isso. Deixa eu ver aqui. Não vou precisar. Certo. Vou pegar isso aqui já. O Dodge é isso aqui, ó. Tá vendo? Basicamente aqui a gente tem duas opções de se esconder na cozinha e arremessar uma bomba, ou descer pra uma área aí, que é a que eu acabei de abrir. Só que aqui a gente não opta por nenhum, porque aqui é só controlar. Viu? Muito, muito mais rápido. Pronto. Aqui ele vai dropar um pack de first aid. Aqui a gente empurra 11 vezes, porque não é necessário chegar lá perto mesmo. Aqui na diagonal a gente já consegue acionar. O que a gente vai pegar aqui é o segundo Crystal Gem pra poder abrir o jardim de Rancon City. A gente tem que usar tanto a azul quanto a verde. Eu posso pegar essa munição. Bom, agora a gente tá indo pro trem pra conhecer o famoso Carlos e ganhar dele uma mochila maior, né? Porque não tá cabendo quase nada de item aqui. Dogs, please. So, Jill, put this on. Aqui a gente já ganha Cizzy, eu tô falando um pouco, cara, porque tá dando retorno no áudio. E aí eu tô tentando escrever. Beleza? Não, tranquilo, tranquilo. Sem problema, esquenta não. Só de você estar aqui já me ajuda bastante. Eu tô com medo de dar disk error, mas fora isso, tá tudo tranquilo.
Ah. Essa parte é complicada porque se você é pego uma vez aqui, você pode estragar toda o tempo desse corredor. Então. Bom, basicamente aqui a mordida é intencional pra entrar mais rápido. Eu já vou tá pegando o livro aqui. Vou por aqui primeiro. Já pra deixar aberto ali. Estação. Estação não, é posto de gasolina. Estação. Estação é depois. Aqui é, existe um puzzle que antigamente eu nunca consegui entender, mas por mais simples que ele seja, vocês podem me chamar de burro. É porque ele realmente é simples e eu não consegui entender como é que funcionava. Basicamente, aqui as luzes acendem. O que você clica, as luzes acendem as do lado e apagam as do lado. Por exemplo, se eu clicar C, o do lado de C é B e D. Se estiver aceso ou apagado, eles vão ligar ou desligar. É basicamente só isso. E eu não conseguia entender esse puzzle e ia chutando até dar certo. Aqui aconteceu uma cutscene que explodiu. Houve um curto, acabou explodindo ali. Agora o que nós vamos fazer é colocar o livro e pegar um disco, que não é o disco Error, tá? Apesar de parecer. Toda vez que eu for fazer run de Resident Evil 3 agora, eu já sei o nome que eu vou dar pra isso ali. Vou pegar o disco Error aqui do Baldo. Aqui está o disco Error. Pronto. Tudo ok agora. Coloca o disco aqui nessa maldita estátua e pega a bateria. Isso é pra acionar o elevador e então partir para um próximo Nemesis. É, ele não caiu, ele não cai. Maldito. Outra curiosidade é que as condições, por mais que não veja muita diferença no andado da condição Fine para Caution ou Amarelo, é que realmente tem uma diferença e isso pode atrapalhar na run, porque a Jill corre um pouco menos. O que a gente vai fazer aqui é pegar o fusível. Nada aqui.
Não, não acredito. Fiz o inverso. Aqui. Aqui. Isso. Aqui como opção, eu prefiro estar estourando a cabeça dos zumbis, mas na N% fugir pela porta de emergência é melhor. É, o motivo disso daqui é para que o Nemesis apareça num local diferente. Isso vai me ajudar bastante, porque o Nemesis nesse local é mais fácil. Até porque tem um glitch, digamos assim, que o Nemesis não consegue nos atacar quando a gente sobe. A gente sobe num caixote, ele não consegue nos acertar. Agora a gente tá indo pegar a mangueira, né? A Jill gosta muito. É uma das coisas mais favoritas da Jill. É, a gente pode guardar isso aqui. Pode estar guardando isso aqui também. Isso. Pegar essa munição aqui. E vamos embora. Pra quem tem interesse de correr ou jogar esse jogo de versão de computador, chama Resident Evil 3 Mediakite, que é a versão onde você pode pular as portas pressionando o botão que abriria o mapa. Cada porta tem um frame diferente, tem umas que você deve esperar um segundo antes de pular, outras são instantâneas. Isso aí. Wait. Safe Spring Hype. Aqui tem uns três códigos. A maior chance de ser o correto é Safe Spring. Isso aí. E aqui a gente começa a mistureba de pólvora. Só isso por enquanto. E gasosa, pegou uma gasosa, gasolina. Basicamente aqui é deixar de ser mordido mesmo para conseguir empurrar todos. O RNG não cooperou muito, eu poderia empurrar uma vez só. E agora o Nemesis Boss Fight. Vamos ver. Stars.
É basicamente isso. Fazer ele perder essa bazuca e conseguir atrair ele pra essa área. Que basicamente aqui a gente sobe aqui, certo? E atira. Só isso. Se ele vir pro lado, a gente tem que descer. Atrair ele pra cá fica mais fácil. Basicamente é só isso. Sem muito com o que estressar. Morto. Não vou pegar, não vou estar pegando esse pack que ele deixa no chão, que é um pedaço da outra shotgun. Que uma shotgun é a carabina, é uma arma mais poderosa, mas não tem muita utilidade pra mim, até porque eu já tô com as armas essenciais pra zerar o jogo. E agora nós vamos pro trem. Pra usar o que tava faltando. Na verdade o trem precisava de uma manutenção. Por isso que a gente fez essa ronda pela cidade. E esse é o último item que falta no trem. Isso aí. Aqui vai acontecer uma cutscene. Ocorre uma cratera. A Jill cai. Simplesmente o jogo é muito dramático. Né? E é só isso aqui, ó. Jogo super dramático. Porque na realidade aquela cratera ali aconteceu por causa do Worm. Que não vou contar o que é, mas é um boss aí na frente. Opa, não dá pra pegar esse aqui. É um boss aí na frente que é um dos mais difíceis. E o Baldo tá vivo aí ou já morreu já? Stars. Bom, basicamente, aqui é outro, que o ideal aqui é você tá batendo nele aqui na escada mesmo, porque ele só vai te dar golpes. E isso tira pouco, não tira muito. É basicamente só isso. Deixa eu acabar com essas bombas aqui logo. Fica mais fácil aqui. Eu tô aqui, cara. Só tô evitando duplicar o áudio. Logo. Ah, tá tranquilo. Aí, mais um Nemesis aí. Cara, vocês têm noção do tanto que eu tô passando sufoco pra fazer essa speedrun aqui.
Essa é a Orm, pra quem não sabe quem que é. Esse boss é um maldito boss, mas a gente não vai estar matando ele agora. Apenas aqui é só pra acionar esses painéis aqui. E subir. Basicamente é isso. Vai aparecer um Nemesis aqui no trem, mas esse é o único Nemesis que a gente não precisa enfrentar ele, porque ele não conta na categoria, porque ele só cai no chão uma vez. It looks like we're ready to go. Here, take this. Aí, agora a gente vai estar recebendo Fire Rounds aí Okay. do Carlos. Nikolai won't be joining us. I understand. Ela avisa que Nikolai não vai poder I'll estar com operate the eles cable aí, car. Let's go. porque ela pensa que ele morreu. Esse. Basicamente aqui, eu também não sabia disso. É só virar aqui e clicar nessa porta que a gente foge do Nemesis. De todos os anos que eu joguei Resident Evil, eu nunca soube disso. Não, the brakes are out. Que dava pra fazer isso. E era uma das partes que eu mais ficava travado. Era nesse Nemesis. Porque praticamente zero de munição. It's useless. Agora começa uma parte super interessante, que é a Clock Tower. Em homenagem ao jogo Clock Tower. É brincadeira. Só pegar essas. Beleza, agora que a gente vai estar fazendo o check-up geral aqui. Basicamente a gente não vai estar precisando disso. O que mais? Deixa eu ver aqui. Isso. Só pra fazer. Opa! Só pra fazer umas pólvoras aqui pra nós. Isso aqui. Isso aqui. Delícia, cara. Nossa. Que a gente já ganha mais. Esse aqui, no caso, é Freeze Hounds. Isso aí. Quase que eu não soube falar o nome, ué. Aqui a gente vai estar pegando a chave para a torre do relógio. E aí, Baldo, como é que tá a stream aí? Tá de boa? Tá tranquilo? Estou sem o chat aberto, não sei se vocês estão me zoando aí, mas já imagina aí. Vocês vão ter que me aguentar aí mais um pouco. Vocês vão ter que me engolir. Um pouquinho aqui da minha voz super sexy, sensual. É voz da Gretchen. Basicamente, esse puzzle aqui é. Existem dois buracos para cada pino, e a gente tem que tampar os buracos para fazer com que a gente repita essa tonalidade de música. Então, aqui é. Tá tranquilo, cara.
Tá tranquilo? E o Cláudio Ruivo pediu pra você mandar um salve pra ele. Quem? Quem? Quem pediu? O Cláudio Ruivo. Salve aí pro Cláudio Ruivo, guru do Himalaia, menininho. Isso aí. Agora vamos enfrentar mais um Nêmesis. A opção que a gente estaria selecionando no caso da Any Person seria a primeira pra derrubar ele. Mas aqui a gente vai dar um choque. Bem basicão mesmo. Vamos pegar esse pacote aqui, né? Nunca se sabe, né? Numa speedrun eu já vi até disco error. Tá, como ele não apareceu aqui, a gente tem que descer. Pronto. Basicamente aqui você dá uma subida aqui, ó. Que ele não... Nossa, não acredito, velho. Fé da puta. Aqui você só sobe um degrau aqui. E basicamente ele não consegue te pegar. E ele não pode te empurrar, no caso, né, pro andar de cima. Aquela lá eu dei um passo pra trás, dei uma rata absurda. Maldito. Maldito. Pronto, só isso. Só isso. Agora a gente vai estar resolvendo puzzle do relógio. Opa, tem que fazer a combinação de chave. Que isso, tô esquecendo. Cizzy, o Usmat tá perguntando qual que é o seu PB. O meu PB de any percent é 52%. Oh, 52. Não, massa! O que eu falei? Nossa, velho, que rata! 52 minutos. Agora, de Nemesis percent, vou falar uma coisa pra vocês. É a primeira vez que eu tô correndo, praticamente. São 6, 7, 7 horas, então Obsidian. A única coisa que eu fiz foi assistir a estratégia pra correr o Nemesis Percent. Só isso. Nunca cheguei a correr, não. Mas se você tem base do N Percent, você consegue correr qualquer categoria. Com exceção da faca. Porque da faca você precisa de uma. Você precisa de um treino maior. Porque é uma categoria diferente. Falou, Joe! Agora a gente vai enfrentar mais um Nemesis. Esse Nemesis é o Nemesis mais difícil. Porque ele te deixa com o vírus. Então você não tem a mínima ideia de quanto que você tá de vida. Que eu... Já suponho, né? Supondo aqui. Vou dar um tiro de freeze e usar fire. Ah.
Pronto. I'm sorry, Jill. Parece fácil, né? Mas você precisa de uma. Quando você tá jogando pela primeira vez, você fica sem munição aqui, meu filho. É bem complicado. Esse é um dos names obrigatórios pra se matar. Então, na categoria de faca, são apenas dois names que você deve matar na faca. Isso na knife percent. Agora a gente tá jogando com o maldito Carlos. A gente vai buscar a vacina. Só que eu vou tentar chegar inteiro lá antes disso. A gente vai buscar a vacina. Pra Jill, que ela tá com vírus. O Nemesis deixou ela com vírus. E na volta a gente vai enfrentar um outro Nemesis. Só que a gente não enfrenta com o Carlos. Mesmo que você consiga, né? O Nemesis, ele vai fugir. Bad RNG, péssima RNG aqui. E outra, na volta eu vou mostrar um glitch muito engraçado. Só ocorre nessa versão de computador. Não tem outra versão que acontece esse glitch. E esse glitch é muito importante para quem vai fazer a categoria faca Nemesis, que é aquela que você tem que matar todos os Nemesis na faca. É super importante. Eu não conheci esse glitch, vim conhecer há pouco tempo. Achei top, top, top mesmo. Tentei em outras versões, tentei em PlayStation, não tem como. There also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow. However, que a gente vai estar indo na 4F primeiro. Que vai acontecer uma cutscene. Já que, não sei se eu posso falar, já que não é spoiler, né? Porque é aqui que revela, Nikolai é um traidor, né? Pra quem não conhece o jogo, Nikolai, Mikael e Carlos são três mercenários que estão em Raccoon City, buscando sobreviventes, digamos ele, né? Mas na verdade não é isso. Porque, na verdade eles buscam sobreviventes, mas não em nome da Umbrella. Eles dizem ser soldados da Umbrella que buscam sobreviventes, mas todo mundo sabe que a Umbrella tá pouco se fudendo pra todo mundo. Isso aí, a gente pega a primeira parte aqui da vacina. Não sei qual que é o nome disso aí não, tá em japonês. Ainda não entendo japonês, diferentemente do Man Run que teve aí na maratona, né? Tem um cara aí que sabe ler japonês, fiquei sabendo aí. Tem um cara que sabe ler japonês super rápido aí. Aqui está o maior inimigo dos speedrunners de Resident Evil 3. São os Hunters. Mais pra frente eu explico o porquê. Basicamente esse puzzle aqui é só selecionar a válvula 1, 3 e a válvula A, sem muito segredo. E aqui a gente pega a segunda parte da vacina e aqui vambora. Corre. Ah, maldito. Eles arrancam a cabeça, tá? Então, em condições caution, eles arrancam a sua cabeça. Condições fine, não. Mas em caution, um golpe deles é fatal.
Vamos pra um F. Agora vamos voltar para Jill e curar ela, porque nós somos salvadores da pátria. Eu vou combinar esse trem aqui. E agora vem o glitch. Muito zoado mesmo. Que acontece uma cutscene, né? O hospital explode. E aí tá o Nemesis. O Nemesis atinge sua segunda forma diferente, né? Ele atinge sua segunda forma. Maldito. Tá. Se liguem só. Prestem bem atenção, que o glitch é agora. Veio do trela desse glitch. Fazer mais uma vez aqui pra vocês darem uma olhadinha aqui. Ó, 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 ó. É só isso. Isso ajuda, não mata ele. Tira só a metade. Não matou. Mas isso ajuda porque quando eu tiver com a Jill, o HP dele vai estar menor. Então acaba sendo uma coisa vantajosa, digamos assim, né? Opa. E agora a gente vai enfrentá-lo. Vamos só guardar isso aqui e pegar algumas coisas que teremos que usar daqui pra frente. Só isso por enquanto. Se não me engano aqui ele tá com 500 de HP. Lembrando que o sangue do Nemesis total é... é 800. Isso. Ele dropa um rifle, né? Pra quem joga na dificuldade fácil, né? Lembrando que essa dificuldade aqui é difícil. É, ele dropa um rifle, que é o mesmo rifle que você começa na dificuldade easy, né? Vai estar pegando um pouco mais de munição aqui de grenade launcher. Basicamente é isso. Aqui é só passar por aqui. Lembrando que os zumbis também mal conseguem te agarrar quando você está numa escadaria, então eles vomitam. A mesma coisa quando você tem... A mesma coisa quando você tá numa altura superior. Que eu vou usar vida porque aqui... Dogs, não. Hunters. Isso complica. É bem complicado isso aqui. Eles podem te travar aqui. Por isso que eu disse que os Hunters é o maior inimigo dos Runners. De Resident Evil 3. E agora nós enfrentamos o Worm, que é aquela minhoca gigante, né? Seja lá qual for o nome que vocês querem dar para esse boss, minhocão, coisa do tipo. Fica a critério de vocês.
A gente aciona essa válvula aí pra abrir ali. Mexe o doce, né, rapaz? Porque... tá, basicamente aqui, pra se matar o Worm, a gente utiliza como munição da Grenade Launcher as Acids Rounds. O ácido é o melhor atual pra... melhor atual ficou massa. O melhor pra matar ela. Então aqui a gente vai pegar mais um pouco de munição pras Acids, que se não me engano são 12 no total que a gente precisa. E o restante aqui a gente vai pegar a partir dos próximos Nemesis. A gente já tá quase zerando o jogo. Amém, aleluia, senhor. Deus é mais. O que a gente não faz por alguns viewers, né? Eu só não tiro a roupa aqui, mas o resto, meu filho. O resto aqui é nóis, é só chegar. Aqui a gente utiliza o isqueiro e usa esse ferro aqui pra quebrar, né, e passar. Sem muita artimanha, aqui a gente já pega mais uma muniçãozinha aqui básica e a chave do parque. E vamos enfrentar a Worm. Espero que o RNG seja bastante interessante. O Quick Shot aqui seria ideal pra matar ela em apenas um ciclo. Mas como a minha noobice não deixa fazer um Quick Shot muito bom. Isso. Aí é basicamente isso. A gente controla essa saída dela umas 3 vezes mais ou menos. 3 a 4 vezes. E avança pra cá. Né? Se isso aqui não bugasse, né? E só isso. Hype. Matamos essa minhocão. Agora a gente vai para os dois últimos Nemesis. Basicamente é isso. Please. Hunters, please. Hunters, please. Don't block me. Ah! Quando é pra pular, ele não pula, né? Filho da puta. Desculpa pelo palavrão. Tá. Isso é só mais uma... as duas opções que você selecionar, você tá fugindo mesmo. A gente opta pela primeira. É mais rápido e é mais ideal. Mesmo que o tempo acabe, a gente não tem como enfrentar esse Nemesis aí, essa aparição dele aí. Então é isso, boys. Estamos terminando aí. Falta pouco. Aqui a gente vai fazer as últimas munições, né, pro último Nemesis. Penúltimo Nemesis, perdão. Aqui. Maldito, velho. Dessa pólvora. Aqui.
Combine, combine. Aí, ó, tá vendo? Eu tô entendendo tudo japonês, só que não. Ah, pra quem não sabe o motivo do da opção de escolher o japonês, o texto corre mais rápido. Então isso economiza bastante tempo em qualquer speedrun. Você pode perceber que aqui tem um glitch que permite que a gente acesse o painel mesmo com esse gás. Você pode perceber que nos speedrunners, eles utilizam se tem como opção o japonês, a versão do jogo em japonês, eles sempre utilizam. Basicamente aqui a gente vai usar o Zombie Respawn, que é sair e entrar, pra eles tomarem uma nova posição, certo? E aqui vamos pra uma parte que pode ferrar qualquer um. Esse é o pesadelo do speedrunner de Resident Evil 3. É essa parte aqui. Delícia, veio minhoca. É perigoso esse corredor aqui de água ter Hunter. Tem a chance de vir Hunter. E eles podem te prender e te matar, porque você não consegue subir. Na hora que você faz a animação pra subir, eles te dão um golpe. Aqui é o Water Puzzle, praticamente é o último puzzle do jogo. O último, assim, puzzle difícil mesmo. Direito uma vez. Direita três vezes. Esquerda quatro vezes. São quatro possibilidades de vir... São quatro possibilidades de vir... essa imagem aí diferente para a solução desse puzzle. Por isso que é bom sempre gravar ou ter algo escrito para resolver esse puzzle, ou até mesmo pesquisar na internet, né? Pesquisa aí, percent. Esse é o speedrun que eu tô fazendo, é a categoria, é pesquisa aí, percent. Maldita cobra. As cobras amam a Jill, né, velho? As cobras amam. Aqui a gente tá indo pro penúltimo Nemesis. Esse Nemesis, quando na categoria Knife Percent, pra quem não sabe, eu já fiz uma speedrun na categoria de faca apenas. Essa parte aqui é basicamente dar facada nas válvulas, pras válvulas de ácido abrirem e acabar queimando ele. É uma parte que pode dar errado. E é onde que acaba com todo o speedrun. Aqui basicamente é só atirar mesmo, né? Essas válvulas aí. Aqui a gente vai estar optando... dois... três tiros. Se ele pegar, não tem problema. Que é ele caiu, espera um pouquinho. Espera ele chegar perto pra... ele vai cair de novo. Dá uma afastada aqui. Dois, três, mais um. Isso aí.
Lembrando que andar sem arma na mão, a Jill acaba correndo 3 frames mais rápido, se não me engano é isso. E vamos pro Final Boss, Final Boss. Hype! Warning. Missile attack confirmed. Please evacuate immediately. Maldito. Tentei procurar algum programa aí na internet, né, pra mim modificar minha voz durante a stream. Vocês me perdoem, mas não tem como. Igual eu tava falando, vocês têm que aguentar essa voz minha aqui, linda, maravilhosa. Eu ainda tô com esperança de que minha voz vai mudar. Eu vou fazer 17 anos. Dia 2 de agosto, estou esperando minha voz chegar ainda de Natal. E ou de presente de aniversário, né? Tá, basicamente aqui é só empurrar esses 3 caixotes na ordem correta e pra ter energia o suficiente pra ligar o canhão. Esse canhão é a única arma que pode matar essa última forma do Nemesis. Lembrando que de fundo ali é o Tyrant, né? Pra quem conhece a franquia sabe o que é o Tyrant, né? É um boss de outro Resident Evil. E o Nemesis acaba tomando sua última forma. Quanto ao tempo, pode ficar tranquilo. Que eu vou avisar. Só pra avisar que o tempo é quando a Jill chegar perto do helicóptero e a tela escurecer. Na hora que a tela escureceu, ficou toda preta, você pode dar o tempo. Esperando o maldito descer. 2 tiros aqui é mais que o suficiente. Atrair ele pra cá. Ele acabou bugando lá em cima. Isso vai custar muito tempo. Vai custar mais um shot dele. Isso. Aqui a gente não é obrigado a matar, a gente pode fugir dele.
Então a segunda opção aqui. Jill! Over here! Tempo aí, ó. Ai! Cansei, cara. E muito. Bom, galera, isso foi Resident Evil 3. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado da minha run. Não tenho uma internet lá, essas coisas, pra poder fazer uma speedrun, mas eu ainda pretendo mudar de cidade. Eu moro lá nos fins do mundo, né? Em Goiás aqui é muito legal, sabe? E o meu upload, minha taxa de upload não chega lá, essas coisas, né? Maldita Dilma. Dilma, please. E... eu ainda pretendo melhorar a stream do meu canal. Boa run, Cizzy. Boa run, cara. Valeu, sensacional, cara. Véio. Nossa, velho. Abraço aí pra você. Baldo, né? Eu vou fazer uma declaração aqui. Desde quando eu cheguei na... Ah, sim. 1,9, tá, cara? Isso, 1,9. Certinho. Desde quando eu cheguei na maratona, antes, né, eu não conhecia, eu vinha conhecer o speedrun ano passado, e por coincidência, o Wally, por mais que a gente chame ele de Wally, ele me encontrou aí fazendo uma speedrun de Resident Evil 3, e me chamou pro grupo lá do Facebook, aí eu entrei. E parabéns pra vocês aí que organizaram toda essa maratona. Principalmente pra quem deu início ao pontapé principal do projeto. Espero que dê muito certo pra frente. E espero que também pra frente eu possa contribuir muito mais. De um jeito, do outro, seja lá qual for. E... isso não é despedida de morte, tá? Até porque a gente... eu vou correr ainda, eu acho, né? Na bonus stream aí. E... nossa, olha essa música, cara. E... e eu vou correr aí Silent Hill, então a gente vai se ver, provavelmente, em Silent Hill e Dino Crisis 2, que são os jogos mais tranquilos de correr. Lembrando que a categoria de Silent Hill que eu vou correr é... UFO Ending. Né, que é o final mais engraçado de todos os Silent Hill. É quando, né, UFO, né, o final dos ETs. E na categoria de Dino Crisis 2 eu vou estar correndo N%. Espero que eu melhore até lá. E é isso aí, abraço pra vocês. Eu vou só esperar acabar os créditos, mas eu vou desligar aqui o microfone. E é isso, até mais. Beijos no coração.